Rapaziada, tamo aqui gravando vídeo a todo momento, tamo gravando vários vídeos aqui para o canal RimaSlow HD e eu sei que você vai gostar muito porque eu tô trazendo várias batalhas insanas. Você tem que deixar o like, se inscrever, ativar o sininho e se você de novo reclamar que não quer reação, rapaziada, o YouTube mudou as regras, então não terá mais compilado bruto, só o compiladozinho bruto. Vai aparecer eu aqui, tá ligado? Comentando sobre o vídeo, reagindo junto com vocês. E também, no finalzinho, dando aquela análise simples de quem eu acho que ganhou, rapaziada. Então, regras são regras, a gente tem que seguir. É assim que funciona agora o YouTube. Então, rapaziada, bora reagir. E por isso que eu demorei tanto para fazer essa introdução. Bora lá! Se Bora, eu tô bora! fuzil na mão do Prado que ele não erra, eu vou arremessar esses MC pra galera. O trio do girassol tombou com o trio das motosserras. O trio da motosserra, Só bora. se é hoje ou amanhã, como sabe que é o trio do girassol? Satisfação, você é meu fã, essa parada então eu vou matar. Na minha frente você vai parar. O Prado nem vai me sentir na cara, eu sou o Mazeiro, eu me sinto Ele na é o cara. girassol, tá ligado, meu mano? Só que agora cê se fode no que tá fiz desse girassol. Nasceu comigo, ninguém pode. Cê tá ligado, mano, que tu é mó feio. Hoje trombou comigo igual seu cabelo. Vou te partir no meio. Boa, Nasci aí pra massa. perder. Não adianta nada, meu parceiro, se não tem rima, postura e também não tem proceder. Hoje cê vai ver, por isso eu vou te dizer. Me parte no meio, a metade da metade do guri rima mais que você. Foda-se porque não deu pra entender. Do que se não tem rima, Fatality. bem mais. E toda sua rima vão ser só clichê. Hoje cê vai perder. Bate esse cachorro que é da favela. Pega a visão que o caramelo veio hoje só pra matar a cruela. Boa, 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 boa. Magrão mandou bem, mano. Vambora. O Prado te quebra, tipo o terror da resposta. Você não entendeu que os moleque eu tenho? Eu tive nascendo e a coincidência que eu vou ver morrendo também. Boa. Sensei, eu tô com seu coração. Eu já falei várias vezes que eu sinto orgulho de ser da sua geração. E é isso, não importa o que aconteça, que você vai perder. Desculpa, Prado, mas agora eu te mostrei quem realmente é a cara de SP. E você é a cara do freguês do César. E você é a cara do goza com roupa dos outros. Esse cara não entende que ser underground não é vindo do esgoto. Você não entende de nada, por isso hoje eu me torno rei Cruella de Vil, matando esses cachorros, usando a pele de quem já matei. Fatality, mano. Os caras tão inspirados. Boa! Monstro demais. Bora, bora. Meu Deus do céu, cadê os bate-bate, caralho? Eu te mato nesse instrumental. Esse é o trio de quem rima meu. Quando crio cara de mal, tá olhando no meu olho, pode crer. Olho que você nunca vai ter. Não mesmo, porque o brilho que você tem é de derrotado. O meu brilho é do cara que foi frustrado, deu a volta por cima e tem conquistado. Agora você vai ver qual que é a fita, porque mano, vai daqui pro jazigo. Você não vai arrumar nada comigo, sem seus amigos você não consegue, é nisso. Ei, rima por favor, e não encosta a mão em mim. Você sabe que você tá fraco, já tá rimando anos assim. Tá rimando no meu ouvido, desculpa, aliado. Você não viu no meu Instagram, já tem um mês que eu tô casado. Dara, dara. Eu sou comprometido. E se você não devesse nada pra mim, quando eu rimasse, não tinha corrido. Eu não tô pondo a mão em você. Eu só vim pra causar o seu fim. Então rima falando do C e para de ser MC Dante.
Queen. É porque toda hora você trava, e eu acho que você tá à toa. Tô correndo no octógono, cadê sua rima boa? Magrão amassando, hein? Onde você não acessa. Só tem pra ele, caralho. Maçou. Ó, cê sabe que esse cara é um fudido. Punchline foi horrível. Falou o nome de um conhecido. Já que é pra falar de quem cê vai ficar no bolso, pode crer. Você sempre vai ser uma cópia do JP. Melhor que ser uma cópia de você. Respeita o neguinho e tudo que ele vai fazer. Primeiro, você mostrou quanto que é. Uma rima do César, duas rimas do Magrão. Boa. Rimas em 3. Rimas em 3, 2, 1. A vida não é resort. Essa é a contagem regressiva que a plateia faz, pois sabem que vem sua morte. Cê não tá entendendo o que aconteceu? Mano, isso cê não compreendeu? De tanto falar que os outros tá no bolso, hoje cê acaba parando no meu, caralho. E é batido. Fatality, mano. Fatality, monstro. Guri vs Johnny. É ridículo, mas aonde que você vai guardar minha gema, minhas inteligências, meu dente, meus títulos? Hey, não adianta reclamar não, arrombado. Você tá sendo ruim? Faz assim, manda um pix pro jurado. Jamais vou te explicar. Se não gostar do voto do jurado, eles estão ali, é só desafiar. Por isso agora, meu mano, isso não me convém. Manda um polém, quis gargurar no meu bolso a sua postura. É uma pena que você não tem. Tá ligado, cuzão? Eu desafio jurado. É, desafio de novo depois de ser amassado. É, pode me olhar com essa cara de deboche. Bate você, bate o balé, bate o balão, bate o norte. Amassou, mano. Amassou muito. Fatality absurdo e lendário do Johnny, rapaziada. Rimas em 3, 2, 1. Riba! Ele ficou todo desesperado. Agora me fala o que adianta. Ele não tá entendendo, meu mano. Pra casar você se adianta. Eu sou do tipo que come quieto. Por isso que almoça e janta. Leva uma toalha pro Orochi que o ovo dele tá parado na tua garganta. Maçou, mano. 2, 1, riba. Eu também não sou suporte, cuzão. O nome disso é freestyle. Eu chego lapidando e te mostrando cada detalhe. Sabe, meu mano, que o nome disso é freestyle. Eu não tenho rima de suporte. Eu tenho título com punchline. Viram que não adiantou nada? Por isso que ele não avança. Ele não entende de nada. E não é miss inteligente. Ele só se cresce como homem se tiver na frente de criança. O cara do 10 anos de corre tá vendendo na minha frente. Amassou, mano. Guri é muito bom, mano. Você sabe, eu sou da tropa do Leleu. Bota em criança e tô apanhando que eu chamo eu. Mais que eu chamo eu, mas eu te batalho igual jogo de maquininha. Se o trio é três rugal, ganha de você fichinha. Porque de um lado tem Cante Levinsky e Tubarão. E do outro a derrota, o fracasso e a frustração. É verdade, a derrota e a frustração. Mas aí, meu amigo, você vai ver no fim da noite quem é o campeão. Você falou que ganhar de nós é fichinha, os três melhores do Brasil. Você perdeu pra três jogão na maquininha, sua ficha ainda não caiu? Não, mano. Mano, o Neo já começou bem, mano. Cara, o Neo é um MC muito acima do nível. O Neo é muito bom, mano. Pena que é subestimado, mano. O Neo é o melhor do Brasil, mano. Boa. Levinsky mandou bem, mano. Por mais que hoje eu esteja no trio do rei do Coliseu, eu não sou um rei, porque até hoje eu sou rei, mas ando com os plebeus e realmente tubarão. Já passei o fracasso, a derrota e a frustração. Dei a volta por cima, assiste de pé minha rima e a superação. Como você fala de superação?
Boa. Mas não tem patente. Você foi humilhado. Entendeu o que nós sente? JP inspirado, hein, mano. Cê é louco. JP mandou muito, mano. Mandou bem. Barão mandou muito bem também. Da hora, da hora. Da hora, da hora, da hora. Nacional do Bicão, JP sem eu, várias vezes já foi o campeão. Eu sou a braba, grito pra caralho, tá chassando a Dinadi. Quem você pensa que você é? Só porão pro Canatino tá aqui. Que rima furada, eu acho que esses caras já tão de palhaçada. Ele tem nacional, isso que eu anuncio. Bota assim seu nacional, eu tenho três dessa de trio. Massou, da hora, da hora, da hora. Ai, caralho, é minha vez. Eu não tô no estadual, só que agora é minha vez. Você lembra, Tubarão? Só espera mais uns meses. Igual eu falei do Sintonia, né, não, fuleiro? Agora eu tô lá e é batendo nos seus parceiros. Da hora, da hora, da hora, rapaziada. Então, rapaziada, é o seguinte, isso aqui foram as melhores batalhas que eu mostrei aqui para vocês. Se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o like, deixa nos comentários top 5, top 10 MCs, deixa nos comentários sugestões de temas, sugestão de batalhas, se vocês querem que eu faça a reação, querem que eu faça a reação de batalha recente ou batalha antiga, deixe aí nos comentários, agradeço você de coração, rapaziada. E também, mais uma vez explicando, espero que você entenda de verdade que eu tive que trocar aqui o formato aqui do canal, rapaziada, e todos os vídeos serão reagindo a várias batalhas junto com vocês. Espero que você entenda de verdade, o YouTube mudou as regras, então a gente tem que seguir as regras novas do YouTube, rapaziada. Não será só o compilado ali, bruto ali, será realmente, eu vou separar várias batalhas e reagir junto com vocês, rapaziada. Esse é o novo formato que estou trazendo aqui para o canal. Espero que você tenha gostado. Tamo junto, é nóis.